Vou fazer a chamada aqui enquanto vai entrando todo mundo, para mim continuar a conta. Amanda tá aí. Ana Carolina Marques tá aí. Ana Carolina Alcântara. Ana Clara. Ana Júlia hoje não tá aí, né? Cadê a Ana Júlia? Não tá aqui, não. Não, né? Nem na primeira aula ela não tava, né? Aham. Tá. Ana Luísa tá aí, Giovana tá aí, Igor tá aí, Isabelle, João Marcos. João Marcos, não, né? Lucas Fernando tá aí, Marco Henrique. Marco Henrique, tava na primeira aula. Maria Eduarda tá aí. Maria Fernanda tá aí, Mariana tá aí, Maísa tá aí, Nicole, Samara tá aí e Yasmin. Yasmin hoje entrou na, no, da irmã, Maria Sofia. Ai, minha perna deu cãibra. Ok? Ok. Só esperar mais duas que estão entrando ali para continuar. Pode que é? Licença. Aí, vamos lá. Eu vou simplificar por 3 aqui, ó. 15 dividido por 3 vai dar 5, né? Uhum. E 6 dividido por 3 vai dar 2. 2. Aí, o que que eu faço? Eu vou dividir 5 por 2. Fazer aqui do lado. Não, não. Não, mas aqui já tinha feito, ó. 5 dividido por 2. Dá 2. E sobra? 1. Então, o meu inteiro é 2 e o meu numerador é 1. Igual. 2 inteiros e 1 meio. Copia aí. E essa parte é para copiar no livro? Essa é a parte do livro, tá? Tá. Tinha essa parte que você ficou fazendo um livro. Que isso, pai? Podemos ir para D? Sim. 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 Gente, quem perdeu a primeira aula, depois tem que assistir no YouTube, porque não dá para te voltar agora. Tudo que a gente já fez, a gente gastou uma aula para fazer 3 questões. Então, não dá para mim voltar tudo agora. Eu tenho que apagar. Senão, nós vamos ficar só na, no que a gente já fez até agora. Ô, tia. Oi, eu paro.
Não, você tem que falar um de cada vez, senão eu não consigo entender os dois. Um de cada vez. Fala, Igor. É, você quer que eu mando mensagem pros meninos que não veem pra Paulo? Não. Mas não veio, não veio. Todo mundo sabe que a aula tá sendo todo dia nesse horário, gente. Às vezes não acordou, às vezes teve que sair, a gente não sabe. Vamos lá, letra D. Todo mundo acordado. Gente, presta atenção. Deixa eu explicar uma coisa pra vocês. Às vezes a pessoa não tá com a internet ou não tá podendo usar agora. Não tem como eu saber. Eu não posso forçar vocês a entrarem aqui. Não posso forçar vocês a entrarem aqui. Eu posso falar o que para vocês? Isso aqui é super importante. Se não conseguir aprender isso aqui, como é que vocês vão pro sexto ano? Não tem jeito. Aí depois as pessoas assistem no YouTube, qualquer coisa, porque essas aulas estão em todo dia, vai pro YouTube. A tia Bárbara posta lá. Vamos continuar. Não, vamos perder tempo, não, bora. Aqui, ó. Três inteiros. Mesmo a gente nas aulas, a gente faz. Ô, tia, qual é a tarefa que vocês estão fazendo? Três inteiros, página 148 do livro de matemática. Três inteiros e um meio. Mais. Um inteiro. E dois terços. Primeira coisa é transformar esses números mistos em frações. 2 vezes 3. Não é 2 terços? Sim. É 2 terços. Na letra D. Tá certo. Não, professora. Ô, professora, é a página 148, né? Sim. Aí depois você assiste lá no YouTube a primeira aula pra você fazer. Nós estamos na letra D ainda. Na primeira aula a gente só fez A, B e a C. Ô, tia. 3, 2 vezes 3? 6. 6 mais 1? 7. 7. 7 meios. Mais. 3 vezes 1? Mais 2? 5. 5 terços. Agora, o que eu tenho que fazer? Esses dois números? Simplificar. Tirar o mínimo. Múltiplo comum. Mínimo de 2 e 3. Olha o leiteiro. Quem quer leite? Alguém quer comprar leite? Vamos comprar leite. Tá passando aqui na minha rua. Leiteiro. Vai lá. 2. Divide por 2. Que dá 1. Repete o 3, aí eu ponho 3, que dá 1. Né? Aí eu multiplico. 2 vezes 3, 6. Não tá dando. Tá refletindo onde tá. Deu 6, né? O mínimo é 6. Então, vou colocar aqui. Vamos lá? 6 é o denominador. 6 dividido por 2? 3. 3 vezes 7? 21. Mais. 6 dividido por 3? 6 dividido por 3? 2. 2 vezes 5? 10. 10. 10, 21 mais 10 é igual a? 31. 31, o quê? Sextos. 31 sextos. Isso. Tia, 31 sextos. 31 sextos. Só para fazer no livro? Agora eu vou pôr a parte do livro, ó. 31 sextos. O que eu vou fazer agora? Dividir. Eu não posso simplificar. Eles não dividem por nenhum mesmo número. Então, o que eu vou fazer? Eu vou dividir 31 por 6. 31
dividido por 6. E número vezes 6 que dá perto de 31? 5. 5, né? 5 vezes 6, 30. Sobra? 1. Então, vai ficar igual 5 inteiros e 1 sexto. Essa é a parte do livro. Não terminou tão rápido assim na B, né? Pronto? Sim. Uhum. Podemos ir para E? Uhum. Letra E. Exato, 2 inteiros e 1 terço, mais 1 inteiro e 1 meio. Primeira coisa, transformar os números mistos em frações. 2 vezes 3? 6. 6 mais 1? É isso mesmo? 7. Deu a mesma coisa da primeira? 7. 7 terços. A mais. Aqui meu giz está muito molhado. Deixa eu ver outro. 7 terços mais. 2 vezes 1. 2. Mais 1. 1. 2. 2. 2 vezes 1. 2. Mais 2 mais 1. 3. Ah, tá. Tá bom, pensei que era, vocês tinham falado que era 2, aí eu tinha ficado assim, ó. Falei, nossa, esqueci como é que eu entendi vezes. Uhum. Também. Ok, então vai ficar 7 terços mais 2 meios, certo? O que, que eu tenho que fazer agora com esses dois números aqui? Calma. Múltiplo. Calma. Mínimo múltiplo, que vai ser 2... E 3. Eu sempre coloco o número menor aqui, gente. É mania minha. Não é obrigatório, mas é mania minha. Vai dar. É 32. 3 vezes 2. Que 32? 3. Aqui é 2 e 3. Não, não é... Ó. Aqui de trás. Não. Não é 32. Olha a vírgula aqui. Tá. Divide por 2 dá 1, repete o 3. E aqui dá 3, repete 1, 1. 2 vezes 3. 2 vezes 3, acompanha aqui para mim, por favor. 2 vezes 3, 6. Então, o mínimo múltiplo de 3 e 2 é 6. Calma aí, tá. Vamos lá. 6. 6 é o meu denominador. 6 dividido por 2. Ou, por 3. Não, desculpa. 6 dividido por 3. 2. 2. 2 vezes 7. 2 vezes 7. 14. Mais. 14. Isso. Mais. 6 dividido por 2. 3. 3 vezes 3. 9. 14 mais 9. Vai dar quanto? 23. 23. Sexto. Peraí, deixa eu fazer de novo. 23. Sexto. Isso é a parte que não vai no caderno. É, agora isso é no caderno. Agora vamos para a parte que vai do livro também. O que, que eu vou fazer? O que, que eu tenho que fazer para transformar 23 sextos em um número misto? Dividir, né?
23 por 6. Vou fazer aqui do lado aqui. É 32 sextos. 23 sextos. Aí agora eu vou dividir 23 por 6. Vou fazer aqui do lado. 23 dividido por 6. Qual é o número mais próximo de 23 na tabuada, na resposta da tabuada de 6? É 18, 18, né? Que é 3 vezes 6 é 18. Aí aqui vai sobrar. Aqui vai dar 1. Aqui 13 menos 8, 5. E aqui 0. 5, né? 5 é o meu numerador. Então vai ficar 3 inteiros e 5 sextos. Calma. Essa é a parte do livro. Pronto? Sim. Letra F. 2 inteiros e 1 terço mais... Espera aí, tia. 2 inteiros e 1 meio. Transformar essas duas frações e números mistos em frações. 3 vezes 2? 3 vezes 2? 6. Mais 1? 7. 7 terços. Mais 2 vezes 2? 4. Mais 1? 5. 5 meios. Ok? E agora? Mínimo múltiplo comum. Eu já tirei umas 10 vezes na tarefa. Deu quanto? De 3 e 2? Dá quanto? Ó. 3. 2 e 3 vai dar quanto? 6, ó. De novo. Sim, mas não é a mesma coisa? É a mesma coisa. Vai dar 6. De novo, né? Vai dar 6 mesmo. Aí, o que, que eu faço agora? Divido e multiplico. O denominador é 6. 6 dividido por 3? 6 dividido por 3? 2. 2 vezes 7? 2. 2 vezes 7? 14. 14. 14. Mais. 6 dividido por 2? 3. 3. 3 vezes 5? 15. 14 mais 15 é igual a? 29. 29. Sextos. O que, que eu vou fazer agora? Que é a parte do livro, eu vou colocar. 29. Sextos. Eu vou fazer o quê? Dividir, porque não dá para simplificar os dois por um mesmo número. 29 é primo, então ele só divide por ele e 1. 29 dividido por 6. Que número vezes 20 vezes 6 dá perto ou igual a 29? 6 vezes... 6 vezes... 4. Dá quanto? 20. 24. Sobra... 5. Então, qual é a minha fração aqui? 4 inteiros e 5 sextos. Acabando. Tá.
Ontem eu fiz um Instagram próprio para mim usar com as coisas da escola. Me sigam lá, professora Denise Fernandes. Ô, Chico, qual é o livro? Só para postar coisas da escola. Gente, eu matemática? Só para postar as coisas da escola. Qual é o nome, professora? Professora Denise Fernandes. Não, acho que hoje não, é amanhã. Posso fechar o que diga assim, então? Ok? Sim. Número 2, desafio. Ele acabou do caderno, tia? Coitada, são 4. Ainda tem outra página, outra página, ai, outra tia, página. Tia, que ânimo! Vamos lá. Determine a fração mista representada pelas figuras. A seguir. O primeiro, eu tenho duas bolachas aí divididas em 4 partes e tenho 5 pintados. Então, a primeira fração vai ser 5 quartos. Mas eu tenho uma pizza cortada em 3 partes e pintadas 2 de roxo. Então, 2 terços. É que eu faço? É, no livro. O que, que eu faço? A primeira coisa que eu faço é o quê? Mínimo múltiplo, né? Sim. Uhum. Aí, eu não preciso fazer no caderno. Eu vou fazer no quadro. Vocês entenderam o processo da número 1. Não precisa fazer no caderno. Isso aqui vocês podem fazer só no livro. Eu vou tirar o mínimo aqui, mas não precisa fazer no caderno, tá? Vou tirar o mínimo de 4 e 3. 4. 3 e 4. Ah. 3, 2, né? Repete o 3, que dá 2. 2 de novo. Repete o 3, que dá 1. E 3, que dá 1 e 1. 2 vezes 2, 4. 4 vezes 3, 12. Então, vou colocar aqui. 12 é o meu denominador. E agora, o que, que eu faço? Divide e multiplica, né? Vai ficar essa parte no caderno, no livro. Coloca aí. 12 dividido por 4. 12 dividido por 4? 3. 3 vezes 5? Tia, pra fazer aquela conta ali, pra saber? Que conta? Isso aqui eu falei que não precisa fazer no livro, mas isso aqui precisa fazer no livro. Não precisa fazer no caderno. 12 dividido por 3? 4. 4 vezes 2? 6. 8. Oi? 8. 2, 8. 18 mais... 15 mais 8 é igual a 23, 12 avos. Aí tá pedindo para fazer o quê? Determinar a fração mista. Isso aqui é uma fração mista? Não, né? Não. É uma fração normal. Como que eu vou transformar ela em mista? Dividindo o numerador pelo denominador. Vou dividir 23 por 12. Não precisa fazer no caderno, no livro, nem no caderno. Só vou dividir aqui do lado, a gente vai pôr só a resposta no livro. 23 dividido por 12. Eu sei que 12 vezes 2 é 24. Então, não dá por 2. Então, esse vai ser 1, né? 1 vezes 2, 1 vezes 12, 12. Vai sobrar um resto de 11, certo? Então, vai ficar... Aqui na frente vai ficar o quê? Um inteiro... Pode pôr aqui na frente, ó. É porque aqui não cabe. Aliás, cabe, né? Se eu fazer aqui, ó. Dividir. Vai ficar um inteiro... Não, vou fazer aqui em cima. Um inteiro... Quanto sobrou? 11, 12 avos. Essa é a minha fração. Tem que olhar, não tomei, não. Eu tô igualzinho lá na escola, toda suja de giz. Tinha tudo isso daí é pra colocar na celinha que tá na número 2? Sim. Só não precisa fazer esse cálculo aqui e o mínimo que a gente tirou.
que eu tô pra chegar no dia de hoje. Ok? Sim. Sim. Muito bem. Vamos lá na página 149, são problemas. Ó, vou ler. Vou ler aqui. Número 1. Na compra de um imóvel, 3 centésimos do valor foram pagos em taxas e 6 centésimos como comissão para o corretor. Quanto do valor do imóvel foi pago em taxa e corretagem? Qual vai ser meu cálculo? 3 centésimos mais 6 centésimos. Ok? É no livro, né? No livro, no livro. Quando eu tenho denominadores iguais, eu posso fazer o quê? Só repetir o denominador e somar o numerador, né? Uhum. 3 mais 6, 9. 9 centésimos. Quer colocar? Sim. Sim. Coloca no livro. Tia, esse número não precisa colocar, não? Sim. Precisa colocar. Quando eu tenho denominadores iguais, eu não preciso tirar mínimo múltiplo comum. Eu posso só somar o numerador. Ok? Então, ficou 3 centésimos mais 6 centésimos igual a 9 centésimos. Aí, esse é o cálculo. Qual é a frase de resposta? Qual é a frase de resposta, quinto ano? O valor do imóvel foi pago em taxa e corretagem. 9 centésimos. Foram pagos 9 centésimos do valor do imóvel. Essa é a 1. Não, essa é a A da 1, né? Agora a 2. Não, a B. Primeiro. Vamos lá. Suponha que o valor do imóvel... Hã? Não. De cada vez. A frase de resposta é... Foram pagos 9 centésimos do valor do imóvel. Letra B. Suponha que o valor do imóvel seja de 300 mil reais. Credo. Quanto foi pago em comissão para o corretor? A 6 para o corretor foram pagos 6 centésimos de 300 mil, certo? 6, então vocês vão pôr 6 centésimos vezes 300 mil. Não precisa pôr 3 centésimos de 300 mil. Lembrando que como eu estou multiplicando uma fração, se eu dividir aqui, só presta atenção, olha aqui para mim. Se eu dividir, se eu multiplicar aqui, eu lembrando que eu tô é um número fracionado, então eu vou tirar 2 zeros desse número aqui, que é 300, né? 300 mil. Então, se eu tirasse 2 zeros, ficaria 3 mil, né? Certo? Certo. 3 vezes 6? 3 vezes 6? 18. 18 o quê? Quantos zeros eu tenho aqui? Coloca aqui, ó, 18, que foi 3 vezes 6, e os 3 zeros que sobrou aqui. Vai ficar 18 mil, é a comissão dele. Deixa eu dar um abraço nele.
Frase de resposta. Foi pago 18 mil para o corretor. Foram pagos 18 mil para o corretor. Foram pagos 18 mil reais para o corretor. Jesus. Ok? Ok. Número 2. Renato correu meia maratona em 3 horas. Na primeira hora, ele correu 4 nonos do percurso e na segunda, 3 nonos. Que fração do percurso Renato correu nas duas primeiras horas? Qual vai ser meu cálculo? Na primeira hora, ele correu quanto? 4 nonos. 4 nonos. Mais. Na segunda hora? 3 nonos. Quando eu tenho denominadores iguais, eu posso apenas somar o numerador. 4 mais 3, 7. 7 nonos. Ok? Só. Frase de resposta. Renato correu 7 nonos nas duas do percurso nas duas primeiras horas. Renato correu 7 nonos do percurso nas duas primeiras horas. Aí é o seguinte, vou explicar para vocês como que é o processo. A gente ficou mais de uma hora para fazer as duas páginas agora, 148 e 149. A gente ficou quase uma hora só na número 1 da outra página, né? Ainda tem para fazer hoje 150 e 151. Só que ainda tem geografia, português e história para me explicar. O que, que a gente vai fazer? Vamos deixar as 150, 151 para a gente terminar amanhã juntos, na aula de amanhã. E eu vou explicar as próximas matérias. Pode ser? Pode. Sim, mas então vai ter tarefa de casa hoje. Não, não é para fazer sozinha. A gente vai fazer amanhã, na aula de amanhã. Tá bom? Tá bom. Yeah. Todo mundo terminou aqui? Tá lembrando que então amanhã você pode me ajudar com a tarefa que eu fiquei atrasada? Não entendi. O som tá muito ruim do seu fone aí. Tá muito ruim, não tô entendendo o que você tá falando. É que eu não sei onde é o meu lugar aqui. Meu Deus. A mesa tá linda aqui de giz. Ok. Então, não precisa fazer as duas de matemática, mas vai ficar outras tarefas para vocês fazerem de hoje, porque nós gastamos muito tempo só nessas daí de matemática. Né? Tá bom? Ok. Ó, pega aí para mim. Livro de história. Página 83. Já. Faltam 5 minutos de aula. Caiu, volta para a terceira aula, ok? Ok. Livro de história, página 83. Mas tá todo marca-texto? Pode pegar o marca-texto. Eu tinha um página que eu esqueço. Tem uma tarefa que é da lista. As tarefas da lista. Aí, eu também queria perguntar sexta-feira.
Sexta-feira falou que vai ter um resumo do livro. Qual livro que é? Tia, pois é. 85. Calma, deixa eu explicar. Como a gente iria ter aula presencial, eu iria entregar os livros literários, igual eu entregava antes da gente entrar de quarentena infinita. Então, não vai ter esse resumo, porque não tem como eu entregar o livro para vocês. Tá? Tá bom, obrigada. Tia, página 83, né? Isso. Página 83. Tia, eu disse para a terapia de matemática e amanhã você me ajudar então com ela. Não entendi. Eu só entendi que a tarefa de matemática. O restante que você falou, não entendi. Maria, repete, por favor. Não entendi, né? De me ajudar na tarefa de matemática, que eu fiquei atrasada. Ah, pois é, mas agora você assiste a aula no YouTube pra ver. Porque vai sair hoje ou só vai sair amanhã? Mas não deu tempo da gente terminar nem as que tinha pra fazer hoje? Tá, mas vai sair hoje ou vai sair amanhã? Amanhã. Ah, geralmente a tia Bárbara põe no dia de amanhã, não sei. Quando ela tem tempo, ela põe hoje. Porque a hora que salva tudo aqui, eu envio para a escola. Mas aí depende do tempo que a tia Bárbara vai ter lá na escola para poder colocar essa aula lá no YouTube. Tá bom? Vamos lá, 83. Okay. Nós estávamos falando sobre o que ontem? Ditadura militar, né? Militar. Ontem nós falamos sobre os dois primeiros presidentes militares, os primeiros ditadores, que foi Castelo Branco e Arthur Costa e Silva. Hoje nós vamos falar de Emílio Garrastazu Médici. Todo mundo conhece de Médici, não vamos falar esse primeiro nome dele aí não, que é muito difícil. Médici. Vamos falar sobre Médici, Ernesto Geisel e João Batista Figueiredo. Tá? Sublinhando, o general Médici vai cair a aula, vou ter para a segunda aula, falta 2 minutos. O general Médici assumiu a presidência em 1969, após o afastamento do presidente Costa e Silva por problemas de saúde. Continua sublinhando, durante seu governo, com decreto de um ato institucional que previa a pena de morte para aqueles que realizassem ações contra o regime militar. Lembra que eu falei que a pessoa podia até morrer, se fosse contra? O número de perseguidores políticos aumentou, perseguições políticas aumentou. Aumentou de que parte? Da parte militar para quem se opunha ao governo. Foi um momento em que diversas pessoas foram presas, torturadas e obrigadas a deixar o país por discordarem do governo. Lembra que eu falei para vocês sobre o exílio ontem? O que é o exílio? É você ser proibido de morar no seu próprio país. Você tem que ir para outro lugar. Você tem que buscar exílio em outro país. Pedir para outro país deixar você ficar lá. Você é exilado. Por essa razão... Continua sublinha. Sim. Por essa razão, os anos da administração de Médici ficaram conhecidos como anos de chumbo. Aí não precisa sublinhar da próxima parte, tá? Tá. Vamos lá. No governo de Médici, o Brasil passou por uma rápida industrialização e a economia teve grande crescimento. Impulsionada à